Fala rapaziada do canal Filadélfia, daqui é o Will. Hoje nós vamos responder as perguntas dos inscritos, mas antes de começar o vídeo, lembrando que eu vou sortear a caneca que troca de cor quando esquenta, semana que vem lá no meu Instagram, então me adiciona no Instagram, valeu, tá aí na tela, que eu vou sortear essa caneca. Se liga o que acontece quando eu esquento ela, vou colocar um cafezinho aqui pra nós, calma aí. Olha a mágica, ó, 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 ó. Olha o que vai acontecer, hein. Cafezinho. Meu Deus. Ah, tá mudando de cor. Tá vendo? Mudando de cor. Olha lá, olha lá, olha lá. Que viagem é essa, velho? Lembrando que essa caneca aqui é minha, tá? A de vocês tá lacradinha na caixa. Valeu? Solta a vinheta. They tell me to slow down, but homie, I'm just living my life. Ain't gonna do what you think is right, cause that's messing me out. They telling me they know what's... A primeira pergunta é do escrito João Paulo Rodrigues. Ele pergunta o seguinte: masturbação é pecado sem volta? What? Bom, mano, essa pergunta tem dois sentidos, né? É, o primeiro sentido é um pecado sem volta no sentido de você masturbou a primeira vez, já era, você vai masturbar pra sempre. Ou se é um pecado sem volta no sentido de você masturbou, já era, vai pro inferno. Não tem redenção pra isso. Então vamos lá. Lá em Mateus 5,28, Jesus fala o seguinte: eu, porém, vos digo que qualquer que tentar numa mulher para cobiçar, já em seu coração cometeu adultério com ela. Maluco, eu tô muito ferrado com esse versículo. Mano, na verdade, a gente acha que o pecado é quando a gente faz alguma coisa. Mas, na realidade, esse versículo fala que só de a gente pensar, desejar e cobiçar aquilo, a gente já pecou. Ou seja, o tempo inteiro a gente peca por pensamento. Então, para você lutar contra isso, você tem que ver o que engatilha esses tipos de pensamento em você, saca? Você tem que ver o que você está assistindo na internet, na televisão, entendeu? Qual tipo de música que você está escutando. Porque, às vezes, sem sentir, a gente não quer pensar determinada coisa, mas só que pelas coisas que a gente assistindo, pelo que a gente vive, pelo que a gente consome culturalmente, aquilo ali é um gatilho para poder despertar alguns pensamentos que a gente não quer. Porque se você for parar pra pensar, né, ninguém se masturba pensando numa parede branca, né, cara? E, mano, se masturbação fosse um pecado sem volta, 98% dos homens do planeta Terra já tava perdido, mano. Capeta tava feliz da vida. Sabe, aqui não tem essa parada de pecado sem volta, não, cara. Jesus perdoa todos os seus pecados, entendeu? A próxima pergunta é da escrita Sandra Regina Almeida. Então vamos pra pergunta. Ela fala o seguinte: então, esse papo de não mexer com os ungidos, então nós estamos incluídos? KKKKK, super beijo. Beijo, Sandra, tamo junto. Então vamos responder. Nessa pergunta ela tá se referindo a um vídeo que eu falei que de alguns pastores que falam que mesmo se eles pecarem, roubarem, adulterarem, você não pode falar nada contra eles, porque eles são ungidos do Senhor. Eu fico vendo uns caras que nem tiraram a fralda, que chegaram agora no evangelho, na internet, julgando o pastor. Eu digo, quem é esse cara? Ilustríssimos desconhecidos recalcados, com dor de cotovelo do sucesso dos outros. Uma meia dúzia de idiota, de imbecis travestido de crente, que essa gente não é crente. Porque quem calunia pastor e fala da igreja não pode ser crente. Vou dar um conselho para você: fica longe de participar de divisão, de calúnia e difamação de pastor. Fica longe disso. Quer arrumar problema para tua vida? Entra nisso. Quem é que toca no ungido do Senhor e fica impune? Ungido do Senhor é problema do Senhor. Ungido do Senhor não é problema teu. Teu pastor é ladrão? Teu pastor é pilantra? Você não está gostando? Sai de lá e vai para outra igreja. Não se mete nisso não, que não é da tua conta não. Cai fora. Vai embora. Só não arruma problema. Não toque ungido de Deus. Rapaz, aprenda isso. Eu já vi gente morrer por causa disso, irmão. Irmão, já vi gente morrer. Eu estou falando aqui. Eu já vi gente morrer. Meu irmão, isso é coisa muito séria, meu irmão. Meu irmão, não toma atitude contra a pastora. Não entra nessa furada, não vai.
Porque se você denunciá-los ou criticá-los ou confrontá-los com relação ao erro deles, Deus vai te castigar porque eles são seres especiais, entendeu? São ungidos do Senhor. Mas aquela pergunta se nós somos ungidos do Senhor também, ou seja, se esse papo de confrontar o ungido do Senhor também conta pra gente. Sim, nós somos ungidos do Senhor, mas só que tem um porém com relação a isso. Lá em Provérbios capítulo 27, versículo 17, fala o seguinte: como ferro com ferro se aguça, assim o homem afia o rosto do seu amigo. O que que significa esse versículo? Significa a questão do confronto, né, cara? Então, quando você esfrega o ferro no ferro, ele sai faísca, o atrito gera faísca. 2 horas depois... Bateu uma bad no vizinho, mané. Então, o que que esse versículo quer dizer? Quando você esfrega ferro no ferro, sai faísca, é atrito. Entendeu? No entanto, o ferro fica afiado, entendeu? Então ele vai cumprir o propósito dele. E fala que assim como o ferro afia o ferro, assim o amigo afia o rosto do outro irmão. Ou seja, no confronto que você melhora o outro. Não adianta o seu amigo estar fazendo um monte de besteira e você continuar bajulando ele, porque ele vai acabar se prejudicando com relação àquele erro que ele está cometendo. Então esse papo de não tocar em ungido do Senhor, independente de quem seja, pastor, bispo, diácono, ou até mesmo você que não faz nada na igreja, sim, você pode ser confrontado sim. E se você cometer algum tipo de crime, tipo um roubo na igreja, você tem que ser preso, você tem que ser denunciado na polícia sim. Deus vai te perdoar pelo roubo, mas você vai ter que ficar preso um tempinho ali para cumprir suas obrigações legais. No entanto, se você for acusado justamente, entendeu? Ou cometerem alguma falcatrua com você, ou envolverem seu nome em coisas que você não estava envolvido, aí sim, aí essa pessoa que te envolveu nessa treta vai resolver com Deus. Aí eu acredito que não toque nos ungidos do Senhor. Nesse fato aí eu acredito. Agora, se você roubar, meu amigo, se um pastor roubar e eu souber, ah, meu filho, você acha que eu não vou contar não, olha. Já é, né? Fica só achando. Então, rapaziada, a ideia é essa. Se você gostou do vídeo, dá aquele like maroto, compartilha com seu amigo. Não esqueça, semana que vem eu vou sortear a caneca, valeu? Semana que vem vai sair um vídeo. O primeiro vídeo da próxima semana vai ser contando quem ganhou a caneca que troca de cocô do Esquenta. Valeu? E é isso aí. Se você que tiver alguma dúvida com relação à Bíblia, me manda as perguntas aí pelos comentários do vídeo. Ou pode mandar nas minhas redes sociais, que tá aparecendo aí na tela pra você agora. Valeu? E é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Nós!